Olá a todos, bem-vindos a mais um tutorial no canal Acessibilidade para Todos. Quem nos fala é Gabriel Covas e hoje vou-vos trazer um tutorial de como ter e baixar mais vozes para o VoiceOver. Como todos nós sabemos, o Android tem várias vozes piratas ou que nós podemos pagar, como o Eloquence, o síntese de voz TTS, traz uma voz parecida com esta do iPhone. 55% palavras. Temos a voz da Luciana neste pacote, a voz do Joaquim, a voz da Catarina, e no Português Brasil, como já disse, a Luciana e o Felipe, mas aqui no iPhone temos Alarme. elas Botão. Fala desativada. gratuitas e podendo elas abaixar, ainda de brinde, para quem gostar, não sei, talvez mais para os brasileiros, a voz da Siri para o VoiceOver. Então vamos lá aprender como baixar essas vozes e utilizá-las no VoiceOver. Vamos aqui ao ecrã principal VoiceOver. Título. e Botão. vamos Doc. às Página 1. definições. Definições. 2 Digitar. Definições. Acessibilidade. Ok, já Botão estamos para aqui voltar no atrás. painel das definições do VoiceOver. Para virem aqui vão definições, procuram por acessibilidade, procuram por VoiceOver e vou entrar aqui neste ecrã. VoiceOver. Título. VoiceOver. Do ativa. O VoiceOver enuncia. Seleciona um elemento. Vamos varrer Toque uma até vez. ouvimos falar. Reativa o Saiba mais. Treino do voz. Velocidade de. Velocidade. Fala. Vamos entrar aqui Botão. em fala. Voz. Joana. Vamos Botão. aqui, voz Joana. É a voz atualmente que eu estou a utilizar. Vamos entrar aqui Voz. neste Português. menu. Portugal. Título. Agora, a partir deste menu temos a parte de português de Portugal e a parte de português Brasil. Então aqui temos Catarina. a Botão. voz da Catarina, Do seleciona. Joana. Predefinida. a de Botão. Joana, a predefinição do VoiceOver de português de Portugal. Joaquim. Joaquim. Botão. Português. Brasil. No Título. Brasil temos Descarregar Felipe. 140 MB. Botão. Felipe, Luciana. Luciana Botão. Siri. Botão. e Siri. Vamos ver estas vozes todas, começando Siri. cá pelo topo, 14 e 20. Português. Catarina. Botão. Catarina. Uma coisa que eu Português. queria notar, Portugal. Título. está aqui no iOS 15, quando entro aqui, a acessibilidade buga de uma maneira, comparando ao iOS 12, 13 e 14. Uma coisa que me esquecer, quem tiver a ver e tiver o iPhone 6, tiver o iOS 12 e dizer, eu não encontro aqui a Ecrã acessibilidade escurecido. no ecrã Catarina. principal das definições. Tem aqui a definições, geral, acessibilidade e o resto do caminho é igualzinho. Como podem ver, eu estou aqui a varrer, ela não disse Catarina, mas para o VoiceOver Catarina. Melhorada. está a bugar. Ações Tem disponíveis. neste menu nós As temos. vozes predefinida e melhorada. Calma aí, deixa-me calar o Fala VoiceOver. desativada. Ok. Dentro do menu nós temos dois estilos de vozes. A Catarina normal, a voz normal, e a voz melhorada. Como é que nós podemos comparar isto ao Android? A voz Premium e a voz Compact. Desde que eu acho que as vozes Compact, vamos chamá-las assim, também aqui no iPhone, têm melhor qualidade do que as vozes Premium. Não parecendo a qualidade da voz Compact no iPhone é 1000 vezes melhor. Mas também, como estava a dizer, aqui a acessibilidade, não sei porquê, ou não devia ser obrigatoriamente acessível, Catarina. o VoiceOver Título. buga. Editar. Botão. Português. Portugal. Agora Título. está aí bem, mas às vezes se eu quiser fazer movimentos mais rápidos para chegar mais onde eu quero, vai bugar. Catarina. Vamos já ativar aqui a voz da Ações Catarina. disponíveis. Do seleciona. Catarina. Desde que eu acho que a voz de Catarina é muito feia, a voz Premium ou mergulhada do iPhone também não é muito melhor. Estão a ver? Acabou de bugar. Catarina. Melhorada. Vou dar aqui 2 toques. Estão a ver aqui? As vozes predefinirem melhoradas. Do seleciona. Catarina. Melhorada. Como podem ver, ele deu aqui uma reação de tempo. Antes de clicar, deixa eu ter dado 4 toques para ativar a minha ordem e pá, um pouco pena. Pontos de devia ser obrigatoriamente com acessibilidade, está a perder a acessibilidade. Ecrã escurecido. Português. Vamos voltar atrás. Botão. Português. Como podem ouvir, a voz aqui Premium é mais alta, não parece mais tão robótica, mas na minha opinião não me presta.
Português. Título. Português. Portugal. Título. Do seleciona. Catarina. Joana. Agora vamos aqui ao Joaquim. vídeo do Botão. Joaquim. Português. Joaquim. Vamos esperar Joaquim. que ele responda. Melhorada. Vamos ativar esta. Ações disponíveis. As vozes predefinirem melhorar. E temos este tempo de Joaquim. espera. Melhorada. Ações disponíveis. Do seleciona. Joaquim, melhorada. Aqui, nestas vozes, às vezes o que melhora é mais a intuação, se não parecem falar mais assim por nariz, elas não parecem ser mais robóticas. É uma Joaquim. diferença entre eles. Ações Vamos disponíveis. agora ativar este aqui. Do seleciona. Joaquim. Como por exemplo, esta vez está a falar mais por nariz e parece que está com um tom de voz mais baixo do que a outra. Vamos ver aqui a próxima voz. Português. São as Botão. brasileiras. Português. Português. Brasil. Do seleciona. Joaquim. Português. Brasil. Descarregar Felipe. 140 Ok, MB. Filipe não tem a Botão. baixada, mas vamos ver aqui Luciana. Botão. da Luciana e da Siri. Português. Brasil. Luciana. Selecionado. Luciana. Esta voz Luciana, porque essa é uma voz feia, que eu acho que aí para poder ter caprichado um pouco mais para o Brasil, que esta voz é muito feia, muito robótica. Luciana melhorada. Ocupa 33,5 MB. Ok, não tenho Ações Luciana, disponíveis. esta versão baixada, depois vamos voltar aqui para trás. Português. Botão. Vamos ver agora a voz da Siri. Selecionado. Português. Catarina. Botão. Selecionado. Luciana. Siri. Botão. Siri. Descarregar voz 1. 428 MB. Voz 2. Ocupa 490 MB. Vamos aqui à voz Ações 2. disponíveis. Selecionado. Voz 2, ocupa 490 A MB. voz 1 é Siri, o Siri masculino. Nunca consigo calcular Descarregar voz 1, 4, nesta português. voz da Botão Siri para para o voz, voiceover. português. É que ela é muito mais Selecionado. pesada e não Siri, tem, voz não 2, dá botão. uma agilidade tão grande como dá as outras vozes no leitor de ecrã. Estou a querer dizer com isto que ela ocupa mais RAM na utilização do voiceover. Vamos ver aqui a voz da Joana. Que ela Catarina, começa, mas português, Portugal. maneira de seu Título, destaque. Catarina, Joana, botão. Selecionado. Joana. Vamos lá ver se há aqui uma demonstração da voz premium da Joana. Que essa voz é que Joana faz melhorada. mais Ocupa lembrar, 119 MB. a voz da Joana do Ações Android. Joana melhorada. Ocupa 119 MB. Não, só não tem Apagar. previsualização. Enunciar mostra. Ah, tem aqui, tem. Olá, chamo-me Joana. Quem for utilizador do Android, diga-me, se não parece muito. Esta voz, a voz igual do Android. Joana. Do seleciona. Joana. Espero que tenham gostado deste vídeo, deste tutorial. E espero que estejam cá para o próximo tutorial. Até à próxima.